Olá, gente, estamos trazendo para vocês hoje uma nova pasta de ritmos com introduções, né? Uma pasta com 100 ritmos, né? 100 ritmos diferenciados, né? Desses 100 ritmos, estamos trazendo bastante ritmos atuais de agora, 2022, né? E também ritmos mais antigos, né? Você pode estar solicitando a lista desses ritmos para você conferir, né? Quais as músicas que vem, né? O nosso WhatsApp aí que está sempre na descrição do vídeo, você pode estar entrando em contato, está adquirindo essa lista para você conferir aí todos os nomes das músicas, né? E é muito bacana porque você às vezes esquece a introdução da música, alguma coisa, então você coloca ali, o teclado faz a introdução, terminando a introdução, volta para o ritmo normal, você acompanha, né? E pode estar retornando ao ritmo novamente de novo, né? Esse pacote eu tenho ele na opção sampleado com o pack 2022. Você que já tem o nosso pack 2022, você pode estar comprando e colocando no seu teclado ele já vai funcionar sampleado 100%, tá? Então, e também temos sem sample para teclados inferiores, teclados que não aceitam sample também temos para essa outra versão, tá? Mas é um pacote bem legal, bem bacana e você pode estar adquirindo aí com a gente, tá? Agora a gente vai mostrar algumas músicas a seguir que tem nesse pacote. Só algumas, não dá para mostrar tudo, que são 100 músicas, são bastante, né? Então, esse pacote é de bandas, só bandinhas do sul, né? Bandinhas, né? Algumas cachaca, alguma pisadinha, né? Mas é mais focado em bandas do sul, né? Nós temos também outros pacotes que são de ritmos gaúchos, são de sertanejo. Então, mas esse aqui é focado em bandinhas do sul, ok? Então assistam a demonstração.